Да. 9? 2. 107. Ого. Алло, Серёж. Thank you.
esse filho, o maluco de sono. Olha lá, o Itácio, o maluco é o mais pica da asa dela. Como é que a gente tá, vamos ver. Vambora, Fonseca! Olha lá, bateu lá nela, lá. Como é que essa dele subiu? Agora a gente vai subir, ó. Segurança aqui, eu tô no pilote aqui, ó. Ó, agora vamos lá.